É. Ah, não, pai. Tenta abrir o secador, pai. Peraí, deixa eu ver. Não sei nem como é que abre. Não tem parafuso aqui, ó, pra desmontar. Só um pouquinho. O que é isso aqui? Ai, pai. Peraí um pouquinho. Aí, só puxou. Ah, Tem que ter cuidado com isso aqui, Giovana. ai, que dor.